As contas públicas também foram assunto de uma audiência realizada hoje na Comissão de Finanças e Tributação da Câmara dos Deputados. O ministro da Fazenda, Joaquim Levy, explicou aos parlamentares que a economia mundial passa por dificuldades e afirmou ainda que o governo está fazendo sacrifícios para equilibrar as contas e que isso é fundamental para retomar o crescimento econômico. Há um desafio para todo mundo, há um desafio para a sociedade, um desafio para o governo, um desafio também para o Congresso, de a gente conseguir botar a casa em ordem, porque é evidente que se a casa não estiver em ordem, é impossível crescer, é impossível ter a confiança, a gente vai ver o dólar disparar, a gente vai ver inclusive o ganho que a gente já teve nesse ano em relação a por exemplo, a inflação está caindo, poder ter até um risco. Então, esse é o momento de a gente mostrar maturidade e procurar soluções que permitam o Brasil retomar a rota do crescimento. E o governo já anunciou medidas para cortar gastos, por exemplo, na administração. Entre as ações está a redução no número de ministérios e de servidores em cargos comissionados. Também foi colocada à venda imóveis, foram colocados à venda imóveis de propriedade da União. 20 imóveis já foram anunciados para venda ou alienação.